Ai, ai, Madalena, ai, ai, Madalena, como eu tenho saudade, tua idade é tão pequena. Vamos balhar, derrama suor, eu acho elegante o reinado do cipó. Vem, Oasca, e vem, Xacuruna, amostra tua lindura, vem da luz celestial. Essa floresta eu amo ela de verdade. Essa floresta eu chamo ela o Jardim Dourado, o Jardim Sagrado que o Pai nos deixou. Essa floresta foi quem me ensinou um pouquinho de eu viver, me trouxe a minha vida, onde eu me curei, graças a Deus, onde tenho achado muita, tem também dado liberdade de levantamento a muitos cristãos de cura por essas grandes santas ervas de dentro dessa grande mãe, onde está toda a medicina sagrada. É dela que se tira toda a medicina para todos nós, de onde se tira o pão de cada dia, de onde se tira a nossa vida, que é o nosso pão, é o nosso trabalho, que ela nos dá os nossos empregos. Então aqui eu tenho que levar aqui uma canção universal de dentro do Inverseio, e falar como se, falar para nós ver o que é que a nossa mãe floresta nos oferece. Vou dizer agora. Vamos. Mãe floresta, quem me ensina seus estudos, me deu os ensinos. Mãe floresta, quem me ensina seus estudos, me deu os ensinos. A floresta é o jardim dourado, floresta da mata guardada. Nela está nossas grandes searas, no comando da águia dourada. A floresta vem do eterno viveiro, a semente que em toda a terra nasceu. Os ensino a mostrar com atenção, a terra é mãe de toda a criação. Mãe floresta, quem me ensina seus estudos, me deu os ensinos. Mãe floresta, quem me ensina seus estudos, me deu os ensinos. Vamos amar esse jardim sagrado, vamos amar a floresta guardada. Da águia esse jardim dourado. Campo da paz e o jardim do astral, e o nascente das águas, elas são minerais. Onde está a ciência sagrada?
da Chacuruma com a grande Oasca. Está o filme, o cinema e os ensinos e os invencíveis da nossa doutrina. Mãe Floresta, quem me ensina? Seus estudos me deu os ensinos. Mãe Floresta, quem me ensina? Os seus estudos nos deu os ensinos. A Mãe Floresta nem tem, tem tanta pessoa que tem sabedoria, mas não conhece a Mãe Floresta. Muitas, a maioria, tem muitas pessoas, porque a humildade que a Mãe Floresta tem, o coração, que é o coração de toda a natureza. Nós somos a natureza, e ela é a floresta. Então, isso foi uma Mãe Natureza. Mas esse nome de a Mãe Natureza, que é uma natureza toda, né, toda igual, a natureza somos todos nós e toda a natureza que tem a Mãe Floresta. Então a Mãe Floresta precisa de a gente olhar bem para ela e tomar bem conhecimento com essa mamãe, com esse jardim dourado que Deus nos deixou para todos nós, e olhar para ela e valorizar ela. Mãe, tu é uma grande mãe, tu és um jardim sagrado. Essa floresta eu amo ela de verdade, porque me dá inspiração, me dá minha vida e me dá alegria, me dá amor de coração, espiritualidade de eu viver, de eu crescer dentro de um pouco do conhecimento, dentro da minha vida. Para mim não tem riqueza maior do mundo do que viver, de que trabalhar com as coisas boas. Essa história de um seringueiro de dentro da floresta. As medicinas, elas são todas da Mamãe Floresta, e ela mostra pra nossa gente e muitas mentes que não conhece. Vem por estudo da Mãe Floresta guardada, ela me deu novo ensino na central desta seara. Fui visitar o eterno novo canteiro, eu visitei novo viveiro, as obras do Pai verdadeiro. Fui visitar o eterno novo canteiro, e visitei novo viveiro, as obras do Pai verdadeiro. Thank you.
a trabalho, a tudo, o rapaz, pois manda me chamar, meu tombar em Santa. Fui nos estudos, sabe, o professor, ele me jogou o que ele me falou. E me levou nos passos da profissão, vai me passar a lição e me dar as instruções. Ele mandou eu trabalhar com a mente, estou contigo. Vai ver se há o meu pensamento. Ele mandou eu trabalhar com a mente. Estou por ti, tá aqui, né? Vai ver se há o teu pensamento. Vejo de frente uma luz livre florescendo. Eu vi no meu pensamento a santa luz do filho. Vejo de frente uma luz que floresce. Eu vi no meu pensamento a santa luz no firmamento. Me levou dentro do seu ministério e apresentou o professor, doutor do circo Zalter. Me levou dentro do seu ministério, me apresentou, professor, doutor do circo Zalter. Ele falou na monarquia do pensamento, é a estrela da ciência e é o caminho firmamento. Ele falou na monarquia do pensamento, e a estrela da ciência e ao caminho firmamento. As grandes obras que tem na mãe natureza, esse jardim de beleza foi nosso pai que deixou. As grandes obras que tem na mãe natureza, esse jardim de beleza foi nosso pai que deixou. Mas eu trabalho é com a mente e o destino, os poderes do Pai Divino, como o Mestre me ensinou. Mas eu trabalho é com a mente e o destino, os poderes do Pai Divino, como o Mestre me ensinou. O convite da rainha da floresta, vamos lá estar no circo e ver o filho florestal. Tive um convite da rainha da floresta, vamos lá estar no circo e ver o filho florestal. São essas obras que a mãe natureza nos traz, aqui as grandes conhecidas na sessão do santuário. São essas obras que a mãe natureza nos traz, e as grandes põe-se na sessão do santuário. Veja a luz que ilumina nossos caminhos, o poder do Criador é quem nos dá o dom divino. Nos meus estudos eu trabalho, nos ensino os poderes do dom divino para exercer essa luta. No céu as estrelas que iluminam o astral, na terra a natureza está a luz universal.
no céu as estrelas que eu não astral. Na terra a natureza está longe a diversão. Tá nos ensino que o bom professor aqui a santa doutrina de que mestre ensina melhor. Eu tenho amor no coração, meu trabalho no caminho da santa luz tem proteção do nosso pai. Eu tenho amor no coração, meu trabalho no caminho da santa luz tem proteção do nosso pai. No mundo brilha a grande estrela da de onde tem voz de caminhão e tá com a voz da profecia. No mundo brilha a grande estrela da guia, onde tem voz de caminhão que está com a voz da profecia. São dois planetas, um da noite, outro do dia, no caminho da santa luz de Jesus Filho de Maria. São dois planetas, um da noite, outro do dia, no caminho da santa luz de Jesus Filho e de Maria. Rapaz, eu tô com 73 anos, meu filho. E está me enxergando cada vez mais. Então, o que eu digo? Eu acredito nele de verdade e amo de verdade a nossa grande Alasca. Por quê? Ele é uma luz sagrada e ela nos diz, ela nos amostra trabalhar sério dentro do passo divino, que você vai nos pontos verdadeiros, precisos das explicações dentro dos mestres ensinadores. Então é uma coisa que eu tenho graças a Deus e toda vida. Por que é que eu me entrego? Porque eu sei que eu sou bem cuidado. Todos nós somos bem. Maria de Nazaré, Maria de Cativo, foi grande a sua fé, o filho que adotou. Às vezes eu me pôde e ficou a cantar, sem perceber, me vejo a rezar. O meu coração se põe a cantar. Maria de Nazaré, menina que fez o amor escolher, é a mãe de Jesus, é o filho de Maria, o povo todo lhe elegeu. Maria, o povo meu. Ave Maria, oh. Ave Maria, oh. Ave Maria, oh. Mãe do Ave Maria, oh, Ave Maria, oh, Ave Maria, oh, Mãe do Senhor. Em cada mulher que a terra criou, o traço que deu Maria deixou. O sonho de mãe Maria plantou. Quando voltar a paz, Ave Maria, oh.
Maria foi quem fez o nosso Cristo clamar. Maria foi quem fez o nosso Jesus caminhar. Maria, que só viveu pra ser Deus. Mas eu tenho um amor da minha vida e me sinto como uma pessoa de idade, um velho alegre, o meu coração só de alegria toda hora, todo instante, de nosso grande Jesus ter me dado, Pai, essa oportunidade de eu levar essa mensagem para nossos irmãos ouvir, para nossos irmãos filmar, para nossos irmãos gravar, é um prazer que eu tenho. Muito obrigada, mãe. Muito obrigada, Alexandre. Que lindo, que feliz, que amor. Tanta, tanta, tanta.